Aproveitei que ele tá vazio ainda, tô aqui na estação começar a ensinar vocês, estou indo pra minha aula. Então hoje eu vou tentar gravar um vídeo pra vocês lá de como que é até indo na minha aula. Olha como é aqui, gente, olha as poltronas, ó. Olha aqui é bem legalzinho, ó, e aqui que vai aparecendo as estações, ó. Bom, gente, do caminho que eu fiz lá da casa onde eu tô até aqui é uns 10 a 15 minutinhos, é rápido, eu venho aparecendo a paisagem, porque é tudo lindo, aquelas casinhas lindas. Eu ia gravar um pouquinho hoje pra vocês, mas eu achei que não ia dar tempo, porque eu vim correndo, porque eu tava atrasada, mas ia dar tempo, então na volta eu vejo se eu gravo pra vocês, vejo se eu gravo agora também. Quando eu chegar lá na minha escola, eu vou gravar no caminho também pra vocês verem. É bem legal, vou passando por várias lojas, na volta que é melhor ainda, porque dá tempo de eu ficar vendo as lojas. Ai, gente, eu sempre vou também com essa minha mochilinha do Mig que me acompanha, que me acompanhou lá na minha viagem na Europa e agora também ela é muito fofa. E esse é aquele meu sobretudo lindo da Zara. Você já deve conhecer. A canequinha do burrinho, é bonitinho. Ó, esse copo aqui, olha, do Puff, olha que lindo. Veio até com uma colherzinha, ó, esse eu acho que eu quero até pra mim, olha só que lindo. Muito fofo. Olha, agora a gente entra aqui, olha, no mundo encantado das princesas, olha que lindo. Aqui é tudo de fantasia. Olha,
Olha que lindo, tudo de espelho, tudo de fantasia, que lindo. Ah, quero muito ter uma menina. Olha que linda aqui a cadeira de princesa. Difícil pegar ônibus, vou falar um pouquinho pra vocês que eu tô aqui no segundo andar. Bem legal, tô bem na frente, ó. Olha só, gente, tô bem na frente do ônibus e no alto, então, ó, dá pra ver, ó, isso aqui é a lua, tá passando, ó, dá pra ver tudo assim do alto. Eu vou filmando umas coisas assim que eu achar interessante pra vocês, ó. Cheguei aqui na casa agora. Tipo, ontem e hoje foram uns dias assim que eu não consegui gravar porque eu tava indo pra escola de metrô. Eu até filmei um pouquinho pra vocês no metrô um dia, mas depois eu não consegui filmar mais. Tava legal de metrô, só que aí eu fiz um cartão de estudante que eu achei melhor ir de ônibus. Gente, hoje foi meu primeiro dia de ônibus e eu achei até bem melhor, porque o ônibus passa pelas ruas lindas que eu filmei com aquelas casas e tal. E o caminho pra mim ir pra pegar ônibus passa pelas lojas, então dá pra um caminho pra me ver as lojas e tal. Então eu achei bem melhor, que vai mais pro centro mesmo, sabe? Porque pra onde eu ia pegar o metrô não era. Era só mais assim, faculdade, essas coisas. Era o centro mesmo de lojas, sabe? Então, muito legal, porque eu passei por várias lojas. Eu passei pela loja da Disney, pela loja Primark, várias lojinhas. E foi bem legal, eu filmei agora pra vocês a volta, como que foi quando eu peguei o ônibus, que passou por aquelas casas lindas, adorei. Só que ontem, quando eu fui tentar pegar o ônibus, eu me perdi, não achei lugar no ônibus, eu fiquei quase 2 horas andando procurando o ônibus, gente, tem noção? Eu tava indo pro caminho ao contrário, totalmente ao contrário, por isso que eu não tava achando, então eu fui andando tudo, passei por várias pubs, passei por ruas estranhas, ruas desertas, rua só de comércio, rua só de escritórios, várias ruas estranhas. Fiquei mais de 1 hora andando, aí depois desisti, aí fui tentar voltar tudo pra tentar pegar metrô. Então ontem eu fui tentar pegar um ônibus, não consegui, aí voltei tudo, peguei metrô mesmo. Aí hoje finalmente eu consegui pegar um ônibus e, gente, amei. Então daqui pra frente eu vou ser só de ônibus. Aí eu vou tentando filmar tudinho pra vocês. Lá também, o comércio, as lojas, lá tudinho eu vou tentar filmar lá pra vocês, gente. Então foi isso. Agora eu cheguei aqui, eu cheguei aqui muito tarde. Já deve ser 7 e pouca da noite, quase 8 horas. A gente costuma dormir bem tarde, porque ainda tá claro. Então agora eu vou jantar. Esse quarteirão todo, tá vendo, gente? Dessa loja só de brinquedo. Zoe, you love this. Yeah. Zoe. Oh, que lindo, olha. É enorme aqui. Essa loja de brinquedo. Tem de tudo aqui, ó, de aniversário.
Olha os unicórnios. Oh. Você quer de bater, ó? A estourar. Lindo. Oh, Deadpool! You like Deadpool? Bedtime Deadpool. Oh. With his slippers. Gente, aqui é enorme, olha, tudo de brinquedo, ó. Olha que lindo esse daqui do carro, ó, que se transforma. Tá 124. Oh, cute. That's him. That's him. He can change. Uhum. Oh, big hair 6. Oh. Max. Big hair. Hello. Power Rangers. É, 35 euros somente. Muito barato. Pica! Snorlax. É. Oh. Do you snore? Minecraft, olha de Lego. Olha, que lindo. Gente, essa loja aqui é enorme, muito grande. Olha isso tudo aqui de Lego. Olha essa parte aqui de Baby. Olha, muita coisa que bonita. Olha aqueles bichinhos bonitinhos. Olha várias coisas aqui. Gente, tô chocada que é muito grande. Olha, ele vem com controle, ó. Whoa. Beautiful, não? Wow. Uau! 90 euro. Yeah. Gente, olha o tamanho desse de Juicy hoje aqui, 80 centímetros. Olha que lindo, apenas 100 euros. Olha o tamanho disso aqui, tudo aqui grande, olha que lindo. Gente, olha o tamanho desse Hot Wheels, muito grande. Oh, beautiful. Gente, olha essas Babies Alive, que lindo, e o preço, olha, não tá tão caro. Olha a coleção toda da Our Generation aqui, as roupinhas, olha que fofo. Olha isso daqui com patins, olha que lindo, tudo lindo. Gente, olha aqui pra cima, toda a coleção toda, olha isso tudo aqui, é muito lindo. Gente, olha tudo aqui pra bebê, pra boneca, né, olha só isso aqui, que lindo. Olha só as roupinhas, tudo lindo. Olha o sapatinho, que fofo. Olha essa banheira, que lindo. Gente, olha essa outra banheira aqui. Gente, aqui tem muita coisa, que lindo. Olha, muito fofo. Olha que lindo esse bebê. Olha, gente, aperta. Olha que fofo. Ah, que lindo. Olha essa daqui, olha. Baby Wow. Gente, olha o tamanho desses ursos aqui. Ah. Olha, Adriano soltando cafifa. Gente, eu tô aqui num lugar, olha, que é tipo um parque, olha. Ele é enorme, olha. Olha, Adriano soltando cafifa aqui, ó. Tá ventando? Ah. Diana, cooking the marshmallow, please. Yeah, on fire. JJ always like backs off and regains it, but he just like fucking
pushes him over. Oh, Zoe! He's such a dickhead. Oh! It's like a leopard print. Now see? Oh look! Leopard skin marshmallow. Go like Good. just over it. Oh, there he You is. can turn it around like this in your hand. This guy's a legend. I'm So he's pretending to stream Farming Simulator. Try it, it's great, but not ready. Keep going. I'm afraid. It's not ready yet, you're grand. What a guy. That's good slow. Blow. Now eat it. Now eat. It's fine. It's good. Now, Careful. then you eat. And it's really good. Oh, this is him buffering now. You try. Attention seeker. Okay. This isn't my stream watch. My thing live news is. It's the streamer guy who ever is streaming. Oh. Oh, nice back. I'm afraid. Oh God. More. Go. Good idea. I'll say it. I love JJ. He's so funny. Look him up. He's actually No so funny. good. He's so funny sometimes instead of cocky dickhead. Cool it down first. He's so tired. Se inscreva no canal, curte o vídeo, deixe seu joinha e me segue lá no Facebook e no Instagram, que é tudo @DrummondDiana. Beijinho, tchau, tchau.